Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não conhece, eu sou Saulo e, manos, hoje estamos aqui novamente para abrirmos caixas de skins de CSGO. Não só isso, vamos abrir as novas caixas de skins de CSGO do CSGO.net. Além disso, eu vou jogar um MM também, vamos ver o que vai dar. Eu tô supremo em busca do global, vamos ver se a gente consegue aí, sei lá, uma vitória agora pra chegar pertinho de upar a patente, porque eu quero trazer aqui pro canal pra vocês, Saulinho pegando global pela primeira vez na vida. Eu nunca fui global no CS, quem sabe nos próximos dias a gente consegue. Hoje eu acho que é muito difícil a gente pegar, porque eu ganhei 7 partidas seguidas, mas depois eu fui e perdi umas 4. Aí eu ganhei 2 seguidas e agora vai ser difícil. Eu acho que não vai dar não, Se você é novo aqui no canal, não se esquece, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Estamos em live twitch.tv/saulo. Para quem não sabe, eu faço lives todos os dias e todos os dias eu sorteio uma faca pra galera. Hoje são 8 horas da noite, eu estou em live, já tem 100 pessoas me assistindo, eu acabei de abrir live e eu vou sortear uma faca às 9 horas da noite pra quem tiver na minha live. Ou seja, quem entrar na minha live durante uma hora vai ter a chance de ganhar uma faca. Então, mano, é muito simples, muito fácil. Inclusive, acabamos de receber um... Opa, subzinho do Cacheuzinho. Tamo junto, irmão. Pra quem não sabe, sub tem também mais chances de ganhar os sorteios aqui do canal. Então estamos aqui no CSGO.net com 700 dólares e 700 bonus points. E se você quiser depositar aqui no site, o link tá na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional Saulo, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 35% de bônus no seu depósito. Além disso, você participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de novembro é de uma Butterfly Aço Azul no valor de R$2.800. Pra participar é só depositar no CSGO.net utilizando o cupom Saulo e mandar print no formulário que tá na descrição. Lembrando, quanto mais você depositar, maior é a sua chance de ganhar. Manos, antes de abrir as caixas, deixa eu mandar um salve pra galera que já tá aí no chat do Saulão na Twitch. Vamos lá. Vamos mandar aquele salvezão. Ó, abri a live faz 4 minutos. Eu acho que tem mais de 80 pessoas, eu acho que deu aquela bugada. Mas ó aqui, ó o chat como é que já tá. Salve pra todo mundo que tá presente aí. Tamo junto, coraçãozinho pra vocês. Loop infinito aqui na tela. Ó, salve 200 pessoas, já tão falando que já tem 200 pessoas. Ah, 250 pessoas aqui no chat já. Obrigado pelo carinho de todos, tamo junto, rapaziada. E sorteiozinho de faca hoje às 9 horas pra vocês. Bom, estamos na semana do Cyberpunk. E com essa semana do Cyberpunk, temos 35% de desconto em todas as caixas do CSGO.net. Geralmente esse desconto tá em torno dos 20, 25%. 35% é uma semana muito boa para fazer o depósito. Por exemplo, a caixa do cachorro geralmente tá uns 10, 11 dólares, tá por 9. A minha caixa que fica nos 12 dólares tá por 9,75, tá ligado? Tá com bastante desconto mesmo o site. As caixas de faca não entraram com desconto. Queria muito que tivesse entrado, mas vamos ver o que a gente vai fazer aqui hoje. Vamos dar uma olhada nas novas caixinhas então. Começando pela Night City, que custa 69 centavos e pode vir faca. Caramba, uma caixa de 69 centavos e poder vir faca, interessante. Interessante. Se vier a faca, eu já pego pra sortear pra galera do vídeo. Se vier a faca nessa caixa de 69 centavos. Não, não veio de primeira, pelo menos não. Mas gastamos 6 dólares e retornou 4. Tá. Gastamos 6, retornou 6. É praticamente 7, né, que a gente tá gastando. Opa, esse me... 9, recuperamos uma grana boa. Ó, é uma caixa que, tipo, se não der profi... Opa, uma Glock Weapon Rebel na caixa. Ó, 12 dólares, a gente gastou 7. Essa caixa não tá ruim, não. É uma caixa de 69 centavos, tá ligado? Não dá pra exigir muito dela também. Mas ela tá cumprindo com o que promete, né? Que é pelo menos um profitzinho de vez em quando. Tá safe, tá safe. Ficamos praticamente elas por elas, porque a gente começou com 700 e ainda estamos com 700. Agora vamos na caixa Johnny Silverhand, que custa 2 dólares e 20 centavos. Também pode vir faca, pode vir Dead by Kitty, pode vir umas skinzinhas show de bolas aqui. Inclusive Alp Fever Dream, que é o que muita gente quer. Muita gente gosta dessa Alp Fever Dream. Vamos ver se na caixa de 2 dólares a gente consegue uma faca. De primeira não, veio uma 5, 2, 5, 7, 20 dólares, 21, ok, vamos mais 10.
Veio a Golden Coil, que é muito linda. Eu acho essa M4, tipo, a mais linda do jogo. De M4A1, no caso, né? De M4A1, eu acho a Golden Coil a mais linda do jogo. Vou até pegar ela pra mim, porque eu não tenho M4A1. Vai que um dia eu... Ah, quero jogar de M4A1. Vou pegar ela pra mim. Vamos continuar. Opa, veio a P90 Dead by Kitty, que é a P90, uma das mais insanas do jogo. É muito louca mesmo essa P90, vale 70 dólares. E a gente gastou 2 dólares pra conseguir ela. Cê é louco, profitaço, mano. Profitaço. 14, a gente gastou 20, tá? 16. É, tamo com azar agora, vamos fugir dessa caixa. É verdade. Agora vamos na caixa V-Case. V-Case, pode vir Shadow Doppler e Gucci Brightwater. Muito show de bola, além da AK Neon Revolution, que também é top. Vamos abrir 10 dela, vai. Dali, olha o Takenoshi aí no chat, tamo junto, Tak. M4A1 Hyper Beast também é muito linda, mas eu acho a Golden Coil ainda mais linda. Na verdade, eu acho que eu falei besteira, eu falei que eu acho a Golden Coil a mais linda do jogo. Porém, eu não levei em consideração que existe a M4A1S. A Icarus Fell. Mano, a Icarus é a mais linda. A Icarus é a mais linda. Falei besteira, galera. Ó, essa caixa aqui não tá dando muito profit não, hein. Eu acho que essa daqui não tá dando muito profit não, hein. Vamos abrir, vamos ver. 29, não tá dando profit isso daqui não. 32, hein? Ó, nenhum profit até agora. Agora foi profit. 57, God. Mas já perdemos o profit que tivemos. USP Neonor? 78 doll, safe. Que não deu profit o quê? Profitaço, mano. Uhul! Tá, galera, agora vamos para a caixa Cyberpunk 2077. Já é uma caixa mais cara, ela custa 7 dólares, porém pode vir Bloodsport, Neon Revolution, Hyper Beast, Wildfire. Mano, muito skin top. Além de poder vir a Flip Damasco Steel e a Hydra Gloves Mangrove. Vamos abrir 10 vezes dela e vamos ver como é que ela tá. Bora! Ó, 10 minutos de live e já temos 420 pessoas na live. Mano, vocês são foda. Tamo junto. Mano, 70? A gente gastou 72. Por elas, praticamente. Chuva de corações aí pra vocês mesmos aí no chat, galera. E já participem do sorteio da live de hoje. Exclamação sorteio aí no chat. 65. Vamos abrir 10 no modo rápido. A Hyper Beast, a Angry Mob, 86. Mais 10. 60. Dragonfire, mais 68. Não tá vindo tipo faca nem luva, não. 67 também, profit. É preju. Acho que agora deu um profitzinho. 89. Mas ainda não pagou o preju que tava dando. 57. Essa caixa aqui não tá muito legal no profit, não. Vamos lá, última chance dela, no modo normal, vai. No modo normal. Dale. Não. 47, tá bom. Tava ruim, agora parece que piorou. Vamos agora pra caixa mais top na teoria, que custa 11 dólares, que é a Comenson. Em breve. Tá aqui, Bowie Marble Fade, Classic Slaughter, Hydra Rattler, sei lá como é que fala. Tem a Player 2, Royal Paladino, Neonor, The Impress, Azimov. Tá ok essa caixa. Eu acho que pelo preço podiam ter skins mais tops nela. Porém, vamos ver como é que tá a performance dela abrindo, né? De primeira, eu acho que eu já me... não, Imperatriz pode ter compensado todas. 65, muito bom. 129, profitamos. Reclamei de boca cheia, mano. Vamos lá, mais 10. Lembrando que depositando no csgo.net utiliza... Opa, Player 2. Depositando o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, você participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de novembro é de uma Butterfly Aço Azul, no valor de R$ 2.800. Fechou?
Exclamação sorteio pra participar do sorteio da live de hoje aí pra galera que tá na Twitch. Quase que vem um monte de faca, mano. Player 2, Neonor, 116. Vamos abrir mais 10 no modo rápido. Ó, veio uma Player 2 um pouco melhor. Eu acho que eu vou pegar essa Player 2 um pouco melhorzinha pra mim. Eu vou pegar a Player 2 e a outra, porque tem gente que gosta de M4A1. Não sei porquê, mano. A M4A4 é muito melhor de jogar. Como que vocês preferem? Vocês preferem M4A1 ou M4A4? M4A4 é muito melhor, né? Óbvio. Praticamente todas veio Profit. M4A4, é todo mundo aqui no chat falando que prefere de M4A4, mano. M4A1 é meio, sei lá, mano, não dá, mas M4A1 é pra quem consegue dar sua tequinha, tec na cabeça. Ó, mais uma Player 2, só que agora é de 50 dólares. Essa Player 2 de 50 dólares deve tá top, eu vou pegar ela pra mim. Tô abrindo aqui várias. Ó, 50 dólares de novo, safe, tá. Vamos ver o que a gente tem aqui no inventário, então. Se a gente vender tudo, temos 90 dólares. Temos uma Golden Coil, vou solicitar essa Golden Coil. Vou solicitar também essa Player 2 de 50 dólares. O resto, eu vou fazer o seguinte, vou abrir mais uma dessa aqui, ó. Uma dessa. Nossa, veio mais uma Player 2 de 50 dólares, safe. E vamos colocar 3 Player 2 no contrato. O que será que acontece se colocarmos 3... Vamos tentar fazer uma coisa? Calma. Mais uma Player 2. Vamos ver se alguém consegue adivinhar o que o Saulinho vai tentar fazer. Mais uma Player 2. Vamos colocar, tentar colocar pelo menos 10 Player 2 no contrato. Porque eu nunca fiz um contrato aqui no CSGO.net com 10 skins iguais. Eu nunca fiz. Então vamos ver o que acontece quando a gente faz um contrato com 10 skins iguais. Será que o contrato dá bom? Vamos ver. Tomara que sim, né, galera? Tomara que sim. Ó, mais uma Player 2 ali. Se isso tá dando profit ou não, eu já não sei. Já temos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Player 2. Precisamos de mais duas. Mais duas Player 2 é a nossa meta. Mais uma aqui. Tomara que dê bom, né? Se der bom, aí desvendamos os mistérios do CSGO.net. Mais uma, boa. Conseguimos a décima Player 2 aqui, então. E vamos ver o que vai dar, né, rapaziada? Dali, vamos fazer aqui o contrato com 10 M4A1 Player 2. 176 dólares, 10 skins iguais. Vamos ver. God! God, carai! Cê é louco! É o quê? Safe! Safe! Safe do safe, me respeita! Respeita, me respeita, já vou até solicitar aqui, vamos ver como é que tá essa baioneta lá dentro do jogo, mano. Respeita o menino Saulo, respeita. Rei do Profit voltou, papito, voltou com força, mano. Caralho, o maluco é brabo. Vamos fazer o seguinte, vou deixar isso aqui no site, já tivemos o Profit de hoje. Vamos deixar isso aqui quietinho então, que o Profit hoje foi como? Cabuloso. O Profit hoje foi, ó, absurdo. Absurdo, vou até deixar guardadinho isso, que já temos como aceitar as skins lá dentro do CS. Tá maluco, 10 skins iguais no CSGO.net nos rendeu uma faca de mais ou menos 4 mil reais. Já chegou, ó, 3 novas skins aqui. Chegou a baioneta, ela veio nova de fábrica, Stat Trek, vale 624 dólares. Não sei se tá uma M9, uma baioneta legal, pelo fato de estar Stat Trek. 625 dólares em reais dá mais ou menos 3.400 reais. 3.400 reais é o que vale essa faca. Já aceitamos aqui a M4. A gente tem que checar se essa M9 veio legal, porque ela tá, sei lá. Ó, a Player 2 pouco usada vale 285 reais, já aceitamos aqui também. Vamos ver agora essa faquinha que eu já tô enrolando. Eu tô meio receioso se eu aceito ou não aceito ela, porque ela está Stat Trek, mas vamos ver como é que ela tá lá dentro do jogo. Float 0.02 e eu acho que não tá com muito fade. Vamos dar uma checada num site que eu conheço aqui. Ela tá no estilo padrão, no pattern 987. Tá, vamos dar uma olhada aqui, rapidão. 987. É, por mais que eu coloquei aqui, ó, 987, 987 é a dela. Ela tá 91% fade. Não tá ruim não, galera. Não tá ruim, eu achei que ia ser bem menos. Vamos ver como é que fica uma com menos fade, ó. Ó, 81% fade. É, fica bem mais aqui pro meio. Ela tá com uma quantidade legal de fade até. Olha só, uma 96% fade, como é que é? É bem show de bola. Mano, eu acho que eu vou aceitar essa faquinha. Vou aceitar essa faquinha, vou pegar essa baioneta
Fade, Stat Trek pra nós. Ulala. Então agora vamos jogar um comp com as skins novas, né? Não, com as skins novas não. Porque, né, eu não vou usar M4A1. Eu peguei essas M4A1 aqui pra sortear pro 6 mesmo. Olha só essa M4A1 Player 2, que linda. Deixem nos comentários o que vocês acham dessa M4A1 Player 2. E deixem nos comentários também o que vocês acham da M4A1 Espiral Dourada. Eita, pega. Ah, e peguei também 4 facas novas hoje pra sortear nas lives, né? Eu gosto de fazer sorteios nas lives. Galera, então eu vou deixar esse saldo que sobrou aqui pra ir abrindo caixa durante a live. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir só umas caixas. Vai. Vamos que vamos. Falenzão. Vamos abrir 5 caixas do Falen. Vamos abrir só os bonus points. Vamos abrir só os bonus points, vai. Falenzão nos deu 3 pelo menos e uma Alp. 102 dólares a Alp que o Falenzão deu pra nós. Tá maluco? Nossa. Deu agora 3 USPs Neonor. Mano, vou pegar uma USP Neonor dessa daqui pra sortear pra vocês no vídeo de hoje. Ih, não dá pra pegar. Não dá pra pegar a USP Neonor, então eu vou fazer o seguinte. Vou pegar uma AK Headline. Uma AK Headline é legal. Vou pegar essa AK Headline aqui. Peguei essa AK Headline. Já temos 280 dólares. 280 dólares eu consigo abrir uma caixa de faca aqui pra ver só o que nós ganhamos, né? Ih, não dá. Não dá pra abrir a caixa de faca. Tá sem caixa de faca. Então eu vou esperar voltar a caixa de faca. Depois eu gasto esse dinheiro. Deixa eu vender aqui o resto. Ó, 240. Temos 500 dólares pra gastar aqui no CSGO.net. Vamos esperar chegar aqui então a USP de vocês. E vamos jogar um CSzinho maneiro aí. Vamos ver o que a gente consegue fazer com essa faquinha nova. Que iremos utilizá-la no CS. Vamos que vamos. Vamos ver se chegou a USP de vocês. Ah não, a USP não, a AK. Ó, a AK veio Headline, vale 15 dólares. E vai ser a skin que eu vou sortear exclusivo no vídeo de hoje. Ela vale 81 reais. Ó, tá aqui no inventário já. E o sorteio exclusivo do vídeo de hoje será dessa AK-47 Headline de 81 reais. Para participar do sorteio dessa skin, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta hashtag AK e o seu trade link do lado. Então vamos lá, vamos dar bala no MMzinho aqui agora. Opa, opa, boa noite. Boa noite. Faz um rushzinho fundo aí. Vai, ô Jamodete. Abre pra nós. Beleza, eu vou ganhar a faca hoje, hein? Como assim? Você tá participando? Tô na live, mas... God. Ó, tem gente assistindo a live jogando comigo. Eita, morremos. Vai, vai. O cara tá parado. Menos 44 ele. Nossa, cabeceei a HE, mano. Tira a cara, tira a cara. É outra! Menos 50, vai, coloca. Tem rampa, velho, tô miado. Tem varanda. Tô morto, viu? Menos 40 rampa. Fica vivo. Boa. Ah, eu achei que tinha varanda, mano. Era amigo na varanda. Ai, que burro! Tem CT. Tá com varanda. Nossa senhora! 2 varanda, mano. 3 varanda. Caralho, subi, tinha 2 ali, mano. Boa. Mano, mas esse meu time é meio esquisito a jogabilidade deles. Não era nada, tinha 2 fundos só. Você pode tentar ver sozinho. Ei, da cara. Os caras. Tem 2 escurvados. Ah, CT, velho. CT subindo. CT subindo. CT subindo. Só CT, velho. CT, velho. CT tem. Ai, merda. Rampa, rampa, vai aparecer agora. Rampa, rampa, rampa.
Tá pra você, tá pra varanda. Tem fogo. Ainda tem que chegar, velho. Tem que matar, velho. Boa. Tá tirando o cara agora. Boa. Nice, ganhou. Será? Ganhou, velho. Ah, não sei. Tem que ir. Hoje não! Hoje sim! Nossa! Galera, exclamação, sorteio pra participar do sorteio da faquinha. Vai ser logo assim que acabar essa partida. Quais são as promessas? Se ganhar a faca... Eita, pega. Se ganhar a faca, sai correndo pelado na rua. Tem gente que faz umas promessas. Ah! Que susto! Não deu pra ver. CT. Peguei um na rede. Tem, tem, banquei, banquei carro. Ai, tentei pegar o carro, errei. Nossa, levei de graça. Costa! Costa meio, viado. Tá olhando o que, ô laranja? O rush da TR, velho. O cara rushou pelo meio. Vocês são de sacanagem! Eu tô vendo lá. Entra bem lá com o Bojo, o cara tá na beira. Tem onda direita aí, descalço. Caramba. Tô indo B aqui. Fui olhar o minimapa, mano. Desmocou meio, velho. Pode ser rush. Não vi ninguém passar, velho. Nossa. Duas HL no meu pé. Joker é o dono da base TR. Ele não sai da TR. Só vi um de novo, velho. Puxa o meio. Puxa isso por baixo. Tem dois fundos. Mesmo. Morri, tá com caixa. Tá escudo baixo. Jaca. Você tem um meio, tem. Meio e um. Para de falar, cara. Meio e vai e varanda. Nossa, esse laranja tá me tirando do sério. Na hora que eu tô escutando o bagulho concentrado, ele vai e fala. Eu... Aí. Fundo. Dois, três. Fundo. Dois. Peguei um só. Eu tequei um ainda. 43, 49. Miado no último também. Miado. Faz a ganha nele. Matou. Tá no carro, não. Vazou. Ele tá no carro, com certeza absoluta. Ele vazou. Tequei dois ainda, 3 de dano em 1, 2 de... 3 de dano não, 3 hit em 1, 4 de dano em 2. Nunca mais acerto isso. Boa. Nunca mais. Nice, clã. Passou caixa azul. B não tem nada. B não tem nada. B não tem nada. Ah, velho, menos 43 um, velho. Dois fundos. Varanda é capaz de ter passado um. Nossa, pessoal. Dois no bom, velho, dois no bom. Boa. Sei lá, tem pra ver mais. Último aí. Não, não é possível. Ah, bom, pega a M4, hein. Tem arma varanda aí, uma. Menos 27. Carro. Vamos ganhar logo, vem. Carro. Peguei um, mas não pegaram. Amarelo, aparece na varanda, é amarelo. Tem no bomb. BHS bomb. Você quase que tá na rádio. Tá longe. Boa.
Nossa. Lenzo bot, eu peguei a kill. Peguei a kill do bot. É, tá bom. Mano, eu confio no Joker, mano. Eu confio. Quem confia, digita um. Ih, rapaz. Ai, menos 66 escuro baixo. Vara no último. Alp. Boa, Clash! GG! Valeu pelo jogo. Vamos ver se a gente ganhou alguma coisa. Vamos ver se a gente não pôr de patente, né? Eu acho difícil, mas vai que, né? Patente. Não upamos global ainda. E ganhamos uma 12, cano curto. Ó, Factory New, vale uns milhões de reais, vamos ver. 3, tá bom, foi um drop de graça, né? Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve aí no canal, cola na live do Saulo na Twitch, twitch.tv/Saulo. Agora eu vou sortear uma faquinha pra galera que tá aqui no meu chat ao vivo. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui, tamo junto, mens.